E aí galera, tudo bom com vocês? Mais um programa Torpedo chegou e a edição de hoje promete, hein? Eu fui conferir o piquenique literário que rolou na cidade de Itu. E também, é claro, como sempre, as novidades da internet, incluindo o fenômeno Pokémon GO. Eu também entrevistei a Vivi Barba, apresentadora do programa Camarote. Tudo isso a partir de agora pra você. E olha só, nos últimos dias eu fui conferir um evento que aconteceu na cidade de Itu, o Piquenique Literário. Olha como foi legal! Bom, hoje nós estamos no Piquenique Literário do Ler é uma Viagem. Esse piquenique literário, ele tem assim dois grandes focos. Preservar a natureza e favorecer essa convivência entre a arte e a natureza. Então hoje nós temos aqui árvore com livros, livros espalhados pelo chão, na grama. Temos varal de poesias, que é do grupo Rei Nações. O grupo Rei Nações é um grupo de artesãs e mediadoras de leitura. A gente borda poesia. Então aqui temos o varal de poesias do grupo Rei Nações. Também temos troca de livros. O piquenique é um evento que favorece a troca. Então, troca de livros, troca de experiências. A gente faz um momento do piquenique, um sarau. Então, nesse sarau, as pessoas podem trocar também histórias, se manifestar. Eu costumo chamar de recados poéticos. Às vezes, você pode mandar para a humanidade uma poesia que diz muito mais do que um... explosão, às vezes uma poesia é uma explosão que vai aos poucos tomando conta da pessoa. E esse tipo de evento é um evento que favorece práticas leitoras variadas. Então a gente fala de um incentivo à leitura, um projeto de incentivo à leitura que acontece em espaços públicos para favorecer o encontro das diferenças. Crianças e jovens têm muito apoio ao incentivo à leitura. O que falta são os adultos, os idosos, porque todo mundo fala, vamos incentivar a leitura desde criança. Mas depois que passa uma certa fase, parece que se abandona. Aquele leitor, ele já é um leitor e pode continuar sozinho a sua carreira literária. Não é. A gente precisa trocar histórias entre nós até o fim da vida. Quiser conhecer e contribuir com o nosso projeto, nós temos um site que é o www.lereumaviagem.com.br, tudo junto sem acento. A página no Facebook, que acaba sendo o nosso mecanismo de comunicação mais imediato, que é também Ler é uma Viagem. O Ler é uma Viagem já existe há 13 anos, graças às leis de incentivo à cultura, tanto do governo federal como estadual e os municipais. A gente tenta trabalhar com todo tipo de incentivo para que os patrocinadores, os empresários possam ter mecanismos de apoio. Então, se ele tem, ele pode ter isenção através do ICMS, nós temos verba, nós temos projetos aprovados na lei do PROAC ICMS. Quer aprovar via imposto de renda, dedução do imposto de renda, temos projetos na Lei Rouanet do Ministério da Cultura. Então a gente está em busca de parceiros para poder manter esse grupo que já existe há 13 anos, mas que está sempre precisando de apoio e principalmente apoio local. Então nós estamos em Itu e estamos tomando conta da região, já fomos para Sorocaba, Salto, Indaiatuba, Porto Feliz, Jundiaí. Então toda essa região está dominada e precisamos de apoio de você, tanto apoio de bordado como apoio de investimento financeiro. Venha conhecer a gente, entre no nosso site, vejam todos os nossos projetos, já são 13 anos com 11 projetos patrocinados. Já foram mais de 8 estados brasileiros que nós viajamos, mais de 35 mil pessoas já nos assistiram. Então acho que a gente está no caminho certo, porque a gente está conseguindo manter esse grupo. Isso é sustentabilidade local.
O evento foi um sucesso, né? E sucesso mesmo na internet, gente. Olha só, você já jogou Pokémon GO? Uma telespectadora contou pra gente como é que funciona esse jogo. Olha isso e muito mais do que acontece nesse mundinho da internet. E se você é ligado em redes sociais, com certeza já percebeu a novidade. O Instagram recebeu na última semana uma atualização que traz aos usuários uma novidade interessante, a opção de criar histórias. Isso é, que depois de um tempo, elas se autodestroem. Parece um aplicativo que você conhece, né? Digamos que não parece. Parece muito o Snapchat. Chamada de Instagram Stories, a funcionalidade permite que o usuário publique fotos e vídeos que ficam disponíveis durante 24 horas. Agora resta saber, e aí, você vai ficar no Snapchat ou vai migrar de vez pro Instagram? E a novidade não ficou só por conta do Instagram, não. Finalmente, depois de muitos pedidos e depois de muita espera, o Pokémon GO veio ao Brasil. Quem vai explicar melhor é a Natália, ela é da cidade de Sorocaba e mandou um vídeo para nossa produção. Olha só. Ah, o Pokémon GO. O que falar dessa pessoa que eu mal conheço, só considero pacas. Seguinte, Pokémon GO tá tipo uma febre, como todo mundo vê, sabe, né? É. E, meu, eu acho muito legal você, tipo, ir até um lugar, sabe? Você tem que sair de casa, façam isso a pé, não de carro, tá? Pelo amor de Deus, senão não vale a pena. Sair nos lugares pra você encontrar, você fica naquela expectativa de achar um Pokémon, sabe? Um Pokémon novo, evoluir, né, de nível e tal. E o que eu acho legal também é a parte cultural do Pokémon. Eu acabei conhecendo lugares culturais da minha cidade que eu não conhecia por causa do Pokémon GO. Por causa de ir nos pokestops, né? E você ir nos pokestops, buscar as coisas e acabar sabendo desse lugar. Pichações, artes, assim, da cidade que eu não fazia ideia. E eu tô achando muito legal essa ideia de tirar as pessoas dentro de casa. Pessoas que têm síndrome do pânico, sabe? Não conseguiam sair de casa e estão saindo por conta do Pokémon. Tá sendo demais. E isso, sabendo usar com consciência, né? O jogo fica bem bacana. E para as pessoas que acabam falando mal disso, é porque elas não conhecem e não estão vendo bem o que eles estão fazendo para outras pessoas. Pois é. Mas é isso aí. O Pokémon tá demais. Eu não consigo parar de jogar e... É isso aí, eu não tenho nem como falar, né, porque é sensacional, é muito bom. Um beijo pessoal do Torpedo e valeu. É isso aí galera, a internet não para, e quem não para também é a Vivi Barba, ela frequenta os melhores camarotes da região e eu estou diretamente na casa dela e vou conversar. O que será que a Vivi tem que contar pra gente? E olha só gente, onde eu vim parar, eu vim aqui na casa dela, que é apresentadora da TVR, de um dos programas aí, programa Camarote. Ela que já esteve aqui da última vez que ela esteve no programa, ela quase morreu do coração, quase matei a Vivi. Viviane Barbo, Vivi, seja bem-vinda mais uma vez ao programa. Tudo bom com você? Eu que agradeço, tudo ótimo e com você. Tudo bem também. Vivi, você sabe por que eu vim hoje aqui? Não, mas toda vez que eu encontro o Guilherme, eu já falei, que dá um gelo na minha barriga, ele causa uma sensação assim, gente, porque eu nunca sei, é uma surpresa. Primeiro, é uma honra receber vocês aqui na minha casa, sejam bem-vindos. E vamos ver, eu não sei, ele disse que é uma surpresa, né, gente? Vamos lá, vocês lembram da última, né, que ele me colocou lá naquele brinquedo louco. Você gostou de participar daquilo? Ah, eu adorei, você sabe que eu adoro desafios, né, Gui? Mas não sei se eu toparia de novo, gente. Vamos lá, o que é hoje? O que você me apronta hoje? Não, hoje eu vim falar, Vivi, de um assunto que você entende muito, né, gente? Vocês sabem que a internet hoje em dia faz muito sucesso. Né? A Vivi, ela tem o lado atrás das câmeras na televisão, mas também tem o lado da internet. Vivi, por que você faz tanto sucesso na internet? Eu quero saber. Ai, será que eu faço sucesso? Eu não sei, você acha? Por que que... Ah, Vivi, que é confete, né? Gente, ó, na verdade é tudo atrás da telinha do mesmo jeito, né? Atrás da telinha da TV, atrás da telinha da internet, é tudo igual. O que eu falo é assim, lógico que tem aquelas técnicas... Tem horário de postagem, que quem entende de marketing sabe os horários de postagem, como postar a frase combinando com a imagem, enfim. Mas eu sempre falo que é a mesma, na verdade é a mesma regra que você tem que usar para o rádio, para a TV e para a internet, é a mesma coisa. É, quanto mais perto você for do que você é de verdade na vida real, na verdade não é mais sucesso, é mais as pessoas gostam de te ver. É isso. Porque quando você posta uma coisa irreal,
E as pessoas te encontram na rua e falam, nossa, não tem nada a ver com ela. Ela posta uma coisa e na vida real ela é outra. Ou ela é mal-humorada e ela posta bem-humorada, enfim. Ou é uma coisa surreal que ela posta, não tem nada a ver. Então, assim, quando você posta alguma coisa, igual eu encontro com meus amigos que também fazem isso, alguns, e você encontra com eles na rua e, nossa, e realmente ele tá com aquela roupa, ele acabou de postar, ele postou que ele tava dirigindo, eu encontrei com ele agora, que ele estacionou, ele tá com aquela roupa, ele saiu do carro, ele tá com aquele óculos. Então, realmente, eu gosto de postar o que tá acontecendo, o que é real. Então, tem até uma frase que é assim, seja quem você diz ser nas redes sociais. Eu adoro isso, eu levo ao pé da letra, porque eu acho que quem tá vendo a gente merece isso, a verdade, né, o real. E outra coisa, tudo que você fizer, você fizer de corpo, alma e coração. Você viu, gente? Filosofia da Vivi Babo, não é só um rostinho bonito não. Vivi, como é que anda o programa Camarote? Sensacional, fantástico, né? A gente agora conseguiu criar essa personalidade dele, que, na verdade, tudo que começa... Você já tem, assim, alguma coisa projetada, mas eu falo que toda ideia no papel é uma prece só. Então, ele saiu do papel, ele criou forma, mas eu queria que ele tivesse personalidade. E a personalidade dele agora já está formada, né? A gente já tem esse feedback do público, que é realmente assim. Todos os shows e os eventos, bastidores e festas que as pessoas não podem comparecer por algum motivo, eles estão no melhor lugar, que é na casa deles, acomodados no sofá, sentados. E de camarote. E podem assistir de camarote. E Vivi, deixa eu perguntar, você lida com muitos artistas, tem algum artista que você mais gostou, algum artista especial? Você que me entrevistou o Safadão esses dias, né? Ai, gente, então, é muito interessante isso, porque tem alguns artistas que eles são bem extrovertidos no palco, como é o caso do Safadão que você mencionou, mas ele é meio tímido, assim, no camarim. Ele é muito legal. Foi muito bom, assim, a gente tenta ser o mais profissional possível, nada de tietagem. Então as pessoas, assim, perguntam, como foi? Você tirou foto e tal. Na verdade, é o mais profissional possível mesmo. Gente, a Vivi, então, participou do nosso programa de hoje. Quem quiser acompanhar a Vivi na rede social, é só procurar a Vivi Barbo, né, Vivi? Instagram. Na verdade, o Facebook já atingiu o limite, que tá Viviane Cleto Barbo. Daí eu abri uma página que eu lancei semana passada, que é o Vivi Barbo. Então todo mundo curte lá, que lá é ilimitado, igual meu coração. Ai, gente, a filosofia de Vivi hoje, hein, Vivi? E no Instagram, também ilimitado, que é Vivi Barbo. Então eu espero todo mundo lá, galera. Então é isso, gente. Só procurar a Vivi na internet. E é isso. Obrigado, Vivi, por participar do programa. Agora eu quero ir no seu em breve de novo, que tô com saudade do camarote. Né, claro, frequentar camarote é bom, né, Vivi? Com certeza. Você sabe que no meu camarote você é sempre VIP. Ah, eu sabia que ela ia falar isso, gente. Vamos dar tchau, então, pra câmera, Vivi? Gente, não esquecem. Toda quarta e toda sexta, às 23h15, você também é VIP no meu camarote. Você viu, né, gente? A Vivi, então, toda quarta-feira. Na quarta-feira, inclusive, depois do programa Torpedo, né? Acabou o Torpedo. Você pula pro camarote. É isso aí, gente. Tchau, tchau. Tchau. Um beijo pra você, Vivi. Vivi, que sempre vai estar aqui no nosso programa. E eu sempre vou assistir no seu camarote também. Eu, aliás, comecei aqui na TVR no camarote, gente. É isso mesmo. Se você gostou do programa de hoje, semana que vem tem mais. Lembrando, se você tiver alguma sugestão de pauta, alguma ideia, só nos procurar na rede social e mandar pra gente sua sugestão, que a gente vai atender seu pedido. Semana que vem a gente volta com muito mais novidade. Até mais. Tchau, tchau.